Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Donadelli, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez com o primeiro amostro mapa aqui de Battlefield 4 da DLC Final Stand. É isso aí galera, eu vou começar jogando com ACWR, Donadelli. Depois eu ponho o arco, tá? Mas vamos começar jogando aqui primeiro com a ACWR. E vamos já num veículinho da hora aqui, bacana pra caramba. Opa! Já encalhei o veículo. Ok. É jet ski isso aqui. Achei que fosse o coisa lá. O jet ski de neve. Tá bom. Vamos lá. Vamos avançar um pouco, galera. Que eu pretendo. Não imaginem. Não esperem um frag bom meu. É mais pra mostrar o mapa pra vocês. E esse aqui é o Giants for, of the Carelli. Uma coisa assim. Rola alta zoeira em cima do nome desse mapa. Não vou falar aqui, mas. Beleza. Vamos lá, é um mapa muito bonito. Acho que é o que menos tem neve nessa DLC. E vamos lá, galera. Vamos ver o que eu posso mostrar pra vocês aqui. Essa é a terceira vez que eu tô jogando no mapa. Não joguei muito nele. Vocês podem ver que as bandeiras são todas muito longe. Nossa, na verdade, eu podia ter pego um veículo pra chegar em alguma bandeira. Vocês vão ver que eu vou chegar em alguma delas, vai ter todas sido dominadas já. Caraca, velho. Vamos ver que a gente consegue. Tem um veículo passando aqui. Carona. Carona. Ah, não vai dar. Vixe, Maria. É um penhasco isso aqui. A gente já pegou duas, quatro bandeiras. Falta a Charlie e a Delta. Pra vocês terem uma noção do tamanho desse mapa aqui, dá pra mim ver as bandeiras todas no meu HUD. Caraca, velho. Nossa. Lerdei bastante agora. Vamos lá. Descer aqui. Vamos tentar ir ali na Delta. Acho que a Delta é a que fica na ponte. Uma das mais difíceis para se conquistar. Por enquanto, né? Que eu tive vendo aqui. Eu não fui em todas as bandeiras. E vamos lá. Ah, galera, olha só que da hora a minha faca. De bipé. Muito louco. Acaba sendo um easter egg e uma referência aí ao Battlefield Friends. Ok. Tem nada pra mim tentar derrubar com essa shotgun antiaérea aqui. Aqui. Ah. Deu. É uma shotgun, literalmente, olha só. Beleza, né? Vamos sair daqui, vamos pra bandeira. Delta ainda não foi dominada, parece que é aqui que tá os Faranauê. Vamos lá. Caraca, velho. Eu queria pelo menos ter bastante coisa pra comentar com vocês, mas beleza. Ah, vou aproveitar, deixa eu falar para vocês sobre o. Opa! Sobre o. Mostra o mapa do Call of Duty Advanced Warfare. Ele não. Ele, na verdade, ele praticamente já acabou. Ele tá faltando apenas um mapa, porém, nesse mapa, galera, ele não tem. Eita, errei rude agora. Eu vou ter que fazer no private e contra bot, alguma coisa do tipo. Só pra mostrar o mapa mesmo pra vocês. Estou vendo um tanque hostil. Um tanque hostil. Vai levar chapuletadas. Ou não, né? Bônus em avistar em pelotão, beleza. Eu queria muito acertar esses helicópteros aqui, mas faz um tempo que eu não jogo BF. Então tô bem enferrujado. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa, né? Já carregou, filhão? Senão eu espero que ele carregue. Vamos aqui na Golf. Os caras estão dominando ela aqui. Espero que a gente consiga ir, pelo menos. Vamos tentar subir aqui. Caraca, velho. Os caras vão acabar dominando. Espera por mim. Ah, não. Sobe. Puta que pariu, Dice. Como assim não posso subir aqui? Aí fudeu o rolê, hein? Vamos aqui um pouco dentro dessa área aqui. Só pra mostrar um pouco pra vocês do mapa. Caraca, por que que meu mouse ficou assim de repente? Eu caí do server? Voltei, galera.
É, eu tinha caído do servidor aqui, na minha internet ultimamente anda uma bosta, graças a CTBC, Algar Telecom. Mas beleza, vamos continuar aqui. Caralho, velho, já tem algum tanque mirando em mim aqui? Caramba, velho. Pera aí que eu vou te achar, filhão. Cadê você? Cadê você? Ah, tá aqui. Ok. Ai, meu Deus. Cercaram ali de novo. Vamos dando continuidade aqui numa mostra o mapa daqui do Gigantes of Karelia, uma coisa assim. Gigantes de Karelia, na verdade, em português, Rue. A gente perdeu a alfa, não vai ter jeito. Vamos jogar um pouquinho com o arco, galera. Eu acho que eu não vou conseguir jogar bem, mas vamos lá um pouquinho com o arco, né? Demorei tanto para pegar ele. Vamos jogar com ele, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Acho que não vai dar muita coisa, não. Ah, mataram um cara que eu ia tentar matar. Tem outros correndo na montanha lá na frente. Deixa eu tentar olhar no mapa de novo onde tem alguém. Aqui na delta. É, galera. A porra tá muito séria aqui. Opa, já ia pegar um launcher, mas é parceiro. Eu não sei se eu vou conseguir matar alguém com arco aqui durante o gameplay. Eu tô querendo ir para as outras bandeiras, mas eu acho que vai dar ruim isso aí. Vamos correndo aqui por aqui, vamos lá. Por cima. A Charlie. Ah, eu tô na Charlie de novo. Agora que eu tô vendo que eu tô na Charlie de novo. Não consegui fazer nada. Ah, é parceiro que tá aqui. Vamos tentar mostrar um pouco aqui o que é a Charlie. Ela é dentro de um lugar muito bacana aqui, uma fábrica de sei lá, de tanque, que é isso que eu não sei dizer. Um cara tirando caixote lá fora, tá parecendo que tem alguém aqui com a gente. Olha isso, que bacana, galera. Na moral. Aqui dentro é a segunda vez que eu tô entrando. Sempre que eu vinha pra cá, eu não entrava aqui dentro. É super bacana essa área aqui. Eu não sei quanto tempo eu já gravei do gameplay antes de cair. Opa. Mas eu quero ver se eu gravo pelo menos mais uns 8 minutos aqui nessa segunda etapa. Não consigo ver ninguém. Não sei se tem gente aqui. Tem gente na Foxtrot. Vamos na Foxtrot. Tentar matar alguém, é o que eu quero. Não sei se eu vou conseguir. Parece que ela é aqui dentro também, desse galpão. Ai, meu Deus, eu não sei. Não tem como abrir isso aqui. O problema do arco é que se eu ver alguém, até eu atirar já fui levado. Cadê? Já mataram todo mundo aqui na Foxtrot? Vamos ver, vamos com calma. É perigoso a gente morrer na. Olha só aqui. Rapaz. Aí sim, hein? Opa, tá caindo outro aqui. Tá caindo outro aqui. Quero ver se eu. Opa. Ai, eu morri. Passou do lado. Eu tenho o dom de atirar do lado do cara, galera. Isso aqui. Me ferra. Vamos lá, deixa eu tentar. É a Foxtrot, né? Morri aqui. Beleza, vamos tentar pegar o cara de novo. Nossa, mas eu acho que eu saí totalmente lado contrário dele aqui. Internet, por favor, não caia. Por favor. Mataram um cara que tava aqui? Agora é foda. Ai, não, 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 não. Ai, não, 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 por favor. Não deu. Eu vou voltar lá na F, galera. Só que agora eu não vou voltar com o Phantom. Não vai ter jeito. Eu volto com pistola. Vamos tentar voltar mais uma vez, só que com a pistola. Pra matar os. Ah, aqui. Encontrei ele. É isso. A ponta de bala que ela tem queda, porra. Consigo mais ver o cara. Não consigo mais ver o cara, galera. Vamos ter que ir lá, vamos na pistola. Pelo menos a gente tem um meio de defesa mais rápido, né?
cara, meu. Na moral. Aqui. Eu tô vendo ele. Cadê o cara, mano? Toma aí no joelho. Vamos voltar pra pistola. Vamos ver se alguém vem aqui. Ah, fudeu, fudeu o cara, velho. Que susto. Maluco. Ele vai lá na bandeira Charlie. Vamos lá na bandeira Charlie, galera. Vamos que vamos. Aqui. Ah, ele vai vir de lá, né? Vamos ver. Caraca, velho. Pior que ele tá de silenciador. É, eles estão aqui na Charlie. Pra onde fica exatamente a Charlie? Putz, aqui não vai ter entrada, porra. Vai ter que ser por aqui. Depressa. Depressa, mano. Ah, aqui vai ter que ser na pistola. Não vejo os caras. Mas tem gente aqui, cara. Tenho certeza que ainda tem gente aqui. Deixa eu te ajudar. Putz, mano. No minimapa não tem ninguém. Opa! Caraca! Não sei se o cara tá vivo ainda. Se ele já morreu. Vocês já procuraram alguma agulha num palheiro? Bom, é isso aqui praticamente. E ainda estamos de boa ainda. Estamos de boa. Cara, eu tô te vendo, velho. Ah, não. Porra, velho. Tá difícil isso aqui. Você não consegue. Você vê o cara e já não dá tempo de spotar. Caraca, mano. Bem, galera. A gente tá chegando a 8 minutos, então, aqui dessa segunda parte. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou dar deploy em outra bandeira aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse aqui eu mostro o mapa. E o mapa é o Giants of the Krell, uma coisa assim. Porém... eu não consegui, infelizmente, mostrar todo o mapa como deveria, mas espero que vocês tenham gostado. E peço para que deixem aí um joinha, um favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. Eu vou ficando por aqui, se inscreve aí se você ainda não é inscrito para receber mais vídeos como esse. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!